Já estamos prontos para o aniversário. Agora é 12:30 e o aniversário tá marcado para uma, né? Para as pessoas chegarem. Ainda estamos arrumando aqui ainda. Ninguém ainda chegou, nenhum dos convidados, mas nós já estamos prontos. Segure seus comandos, não percam suas comandos. Não percam seus comandos, porque você está ganhando um adicional. Agora a primeira convidada já chegou, né, Júlia? Cheguei primeiro do que todos. É. Daqui a pouco vai chegar mais gente para a festa poder começar. Oi gente, bom dia, hoje já é o outro dia e eu passei aqui para encerrar esse vídeo com vocês. Hoje estou um pouco cansada, mas ontem foi um dia muito gostoso, né, de comemoração, de festa, então espero que vocês tenham gostado de acompanhar esse dia com a gente. Se você gostou, deixa muito like, que é muito importante para o engajamento aqui do canal. E também confere se você está inscrito, né? Caso você goste de assistir os vídeos e não esteja inscrito, se inscreva no botão aqui abaixo e segue a gente lá no Insta também, @naveraldo, tá aparecendo aqui, ó, que a gente está por lá todos os dias em tempo real. Obrigada por ter assistido até aqui, te vejo no próximo vídeo. Enquanto isso, fiquem com Deus. Tchau!